eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa quinta-feira, dia 20 de janeiro de 2022, dia que aconteceu a atualização semanal da Rockstar. Não trouxe muitas novidades, mas trouxe um carro bem bacana, fazendo uma alusão aí ao Audi. Exatamente. Então deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho. Galera, vou estar mostrando esse vídeo novamente numa velocidade bem mais avançada, porque disseram aí que tinha tomado um hotfix. Mas antes, se você quiser fazer parte do nosso Discord como um ajudante, como um colaborador, então entre lá, vá na aba chat geral e vá em recrutamento staff, para você pleitear aí uma vaga de algum operador, né, lá no nosso Discord, tá bom? Entre lá e procure o Leandro se você tiver dúvidas. Bom, galera, esse glitch eu já tinha trazido semana passada, é o Car to Car BF, que é feito com dois consoles ou com a ajuda de um amigo. Se você não viu, vou deixar aqui, ó, no primeiro comentário fixado, o tutorial completo, pois este vídeo eu vou mostrar numa velocidade mais avançada, porque disseram que tinham tomado um hotfix. Então, estou mostrando aqui o passo a passo, tá? Numa velocidade mais avançada. Quer saber mais sobre o tutorial? Então, veja o outro vídeo. Vamos nessa aí!
Música.